Boa noite, gente. Sejam todos bem-vindos. Mais uma aula. Hoje nós vamos estudar sobre é, o primeiro assunto que nós vamos ver hoje é sobre cuidado pós-mortes, certo? Todos estão conseguindo ver o slide aí? Então hoje a gente vai entender um pouco sobre a morte, né? Uma coisa que não é muito boa, que ninguém gosta de falar disso. É um assunto meio Complicado, mas que é necessário saber, certo? Lidar com a morte não é fácil, então, é, direitos do paciente na luz da legislação brasileira, o paciente ele tem o direito do atendimento humano. Antecioso e respeitoso, isso aí a gente até viu ontem, né? Que o paciente ele tem direito, né? De ser atendido bem, de ter respeito, de todos os profissionais de saúde saber tratar ele da maneira correta. Então, ele tem direito de ter um local digno de atendimento. Ele também tem o direito, gente, de ter uma morte digna e serena, podendo optar por ele próprio, desde que ele esteja lúcido, né? A família do responsável ou do acompanhamento é ainda se quer ou não, o uso de tratamentos dolorosos extraordinários para prolongar a vida. O que seria isso, né? Tem paciente que está grave que, se ele for entubado, ele pode correr o risco de morrer. E às vezes a família opta porque ele não seja entubado, que não tenha mais sofrimento, que ele venha ter a morte natural, né? Que ele mesmo venha parar e morrer. Então, isso é uma decisão da família. E a família tem direito, e às vezes o paciente também tem direito, né? E a gente tem que respeitar isso, mesmo após a morte. É, os familiares ou responsáveis têm que ser avisados imediatamente após o óbito. Ou seja, um paciente que vai a óbito, a família já tem que ser avisada imediatamente, né? Até porque ela tem que saber. À, às vezes ocorre, muitas vezes aqui em Rio Branco mesmo, de a família saber antes. Chegar nos ouvidantes já do hospital entrar em contato, né? Às vezes tem um conhecido, alguém passa e vê e acaba é, afligindo a ética. Isso já aconteceu muitas vezes. O paciente tem o um direito, né? Ou não tem o um direito de ser retirado de algum órgão? Então, é a decisão do paciente, né? Enquanto ele estava vivo, da família também, a doação de órgãos. Tem algumas pessoas que quando elas já estão, ainda estão vivas. Elas escolhem, né, doar, doar seus órgãos. Tem alguns que já tem até na identidade, não sei se vocês já viram. Tem lá na identidade, né, doador de órgãos. Então, o paciente ele pode optar, né, para se ele vai doar órgãos, se ele não vai. Então, isso é uma opção do paciente. Também. A morte, gente, é a incapacidade de manter a homeostasia. O que, que é isso? Pela perda das funções e integridade da pele celular, né? De ocasionar necrose ou morte sistêmica. Então, é algo involuntário, né? Que você, às vezes, pode tardar, que às vezes você pode colocar vários aparelhos. Às vezes, a pessoa tem uma morte encefálica, que às vezes está respirando lá só por conta dos aparelhos. Então, isso é algo. Que acontece muito, né? Que a gente vê muito nos hospitais. Necrose é a morte celular ocorrida no organismo vivo, havendo a reconstituição pelo próprio. Ou seja, quando a pessoa tem a morte por alguma causa, né? E a sistêmica ocorre da morte celular em cadeia, né? Onde há disfunção orgânica. Por conta do. de algum sistema que parou, né? Algum órgão do corpo. Então, vezes... então isso tem que prestar bem atenção para quando for da causa da morte, né? Quando o médico for dar lá o laudo do, do que que o paciente faleceu, quando ele dá o atestado de óbito, tem que ter lá a descrição do de qual foi a causa da morte. É os tipos de óbito, né? Quando a causa da morte é conhecida, né? Por exemplo, quando morre de uma parada cardíaca, uma insuficiência cardíaca, é uma parada respiratória, então tem tem que colocar lá o um motivo, né? Afetada por COVID, é... Então, tem que colocar lá no laudo a causa da morte, né? Até porque tem que saber a causa da morte. Você não pode dar um atestado de óbito sem saber o porquê. Mal definido, né? Quando a causa da morte é desconhecida, o corpo é submetido à autópsia. O que, que é isso? Quando não sabe, por exemplo, o que, que é a autópsia, né? Quando você tem que investigar o porquê que aquela pessoa morreu. Tem pessoas que às vezes são encontradas morta, por exemplo, vai tem uma denúncia, a pessoa passa mal e morre dentro de casa, já aconteceu várias vezes, eu não sei se vocês já viram isso, ou então é, acha que ela se matou, chama o samu, a pessoa tá lá pendurada na corda, mesmo assim tem que ser autópsia, será que essa pessoa se matou, será que foi alguém que que foi lá e fez alguma coisa às vezes, a pessoa tem uma parada cardíaca, tá no chão, morre. Então, tem que ter autópsia, tem que saber o porquê, tem que investigar o porquê dessa morte. Às vezes, tem caso de polícia, né? Quando tem comprometimento legal, são óbitos decorrentes de acidentes, agressões, o corpo é encaminhado ao Instituto Megaule, Instituto Médico Legal, que é o IML. Quando, às vezes, é ocasionado uma morte por uma briga, é, um acidente, então, uma agressão, né? Por exemplo, alguém... É agredido. Então, tudo isso tem que investigar também para saber tudo direitinho. Quem foi o culpado dessa morte? Porque tem que ter uma causa. A morte, gente, ela, ela é passada por algumas fases, né? Para a gente poder aceitar isso. A reação psíquica, determinada pela experiência com a morte vivida pelo indivíduo ou familiares, foi descrita por Elizabeth, né? Como tendo cinco estágios. Então, na morte, para aceitar a morte, existem cinco estágios. O que, que é isso, professora? São estágios que as pessoas, os familiares, os amigos passam para poder ter aceitação da morte. Então, perguntar lá para vocês: quais são os cinco estágios e fases que precedem a morte? Negação, raiva, barganha, depressão e aceitação. Então, são esses cinco, né? Então, vamos ver o que significa cada um deles. A negação, gente, é a primeira fase. É o mecanismo de defesa temporário diante da morte, é, que depende da pessoa como ela sofre ao redor e elas são incapazes de lidar com essa dor. A negação é a não aceitação da realidade. Então é quando ela não aceita, ah, eu não acredito, eu não aceito, por quê? Por que, que ela morreu, meu Deus? Então, aquele questionamento, né, que a pessoa às vezes fica questionando Deus, fica culpando Deus, não aceita, não quer acreditar, começa a fazer um escândalo, começa a chorar, é, começa a questionar as pessoas, quer denunciar o hospital. Então, acho que todo mundo aqui já passou. Já passou por alguma situação dessa. Não que seja você, ou você já viu, ou até mesmo alguém aqui já perdeu alguém querido. Alguém próximo que já passou por esse momento de negação, né? Que quer justiça, que quer investigar. Então, essa é a primeira fase da negação. Ou se você não passou, você, eu, eu acredito que vocês já viram nessa né? fase. Então, essa fase. Digamos que é uma das piores, né? Então, essa fase é uma das piores que tem, né? Que a primeira fase ela é muito difícil de ser aceitada. É, alguém falou aqui. A Tatiana, perdi minha mãe e meu irmão no PS. É, isso é horrível, Deus me imagina a dor que você sentiu. Eu perdi também meu irmão e sei como é que é essa dor. Quero nem mensurar e nem me lembrar. Então, essa primeira fase, gente, da negação. É ela é muito forte, é uma das piores. Então, segunda fase, né? É a raiva, ela surge devido à impossibilidade de manter a negação, os aulamentos, os relacionamentos que se tornam problemáticos e todo o ambiente é hostilizado. Junto com a raiva também surge o sentimento de revolta, inveja, ressentimento. Então, além da negação, a pessoa começa a ficar com raiva, começa a ficar revoltado, começa a ficar escolhendo todo mundo, não tem paciência. Então, começa a transformar essa dor né, em agressão. Começa a ficar ignorante, tratar todo mundo mal. É, é mais ou menos o que acontece em crianças com depressão também, né? É importante nesse estágio haver a compreensão dos demais sobre a angústia transformada em raiva. Então, toda aquela angústia da pessoa está sendo transformada em raiva. E a pessoa que sente, ela às vezes tem que ser, ter as suas atividades de vida normal interrompida, né? Por conta da morte de alguém. Então, as pessoas que convivem têm que ter paciência, é, porque às vezes ela vai tratar os outros mal, ela vai ser ignorante ela não vai saber o que que ela tá falando. Então esse sentimento de raiva ele vai crescendo, né? Então vem a negação, vem a raiva e em terceiro vem a barganha. O que que é isso? Acontece após a pessoa ter de... a pessoa ter deixado de lado a negação e o isolamento. Ela começa a perceber que também a raiva não resolveu. E a maioria dessas barganhas é feita com Deus, normalmente mantidas em segredo. A pessoa se envolve com a religião religiosidade Ela implora que Deus aceite sua oferta em troca da vida, como, pro, por exemplo, sua promessa de uma vida dedicada à igreja, aos pobres, à caridade, ou promessas como deixar de beber e fumar. Na realidade, a barganha é uma tentativa de adiamento. Nessa fase, o paciente também se mantém sereno, reflexivo e dócil. Não pode se barganhar com Deus, ao mesmo tempo em que se hostiliza pessoas. Então, essa barganha, gente, é o quê? Senhor, por que, que isso foi acontecer? Eu não quero mais que isso aconteça com ninguém da minha família. A partir de hoje, cura essa dor, Senhor. Aí a pessoa faz milhões de promessas, então essa barriga é como se fosse promessa, né? Eu vou deixar de beber, é, eu vou na igreja, eu vou dedicar a minha vida, é, eu vou me converter, eu vou deixar de fumar, eu vou ajudar os pobres. Então começa a fazer milhões de promessas para Deus, né? A partir de hoje eu vou visitar mais minha família, eu não quero mais perder ninguém da minha família. Eu acho que aqui todo mundo já foi no velório, né? Então eu acho que todo mundo aqui, a Eduélio, o Eli Cássio, a Jéssica, a Jaqueline, o Maurício, a Priscila, a Raíssa, a Sara, a Tainá, a Tatiana, o Cirlene. Eu acho que todos vocês, algum de vocês, já participaram no velório, né? Então, é horrível ir ao velório, né? Tem gente que não gosta, mas quem já foi no velório ou quem já presenciou essa cena em hospital, eu creio que vocês já viram algum dessas fases, né? Ou a negação, ou a raiva, ou a barganha. Então, às vezes, é, essa barganha fica fazendo mil promessas, né? Então, já passa por um desses estágios. Também vem depois, em quarto lugar, a depressão, né? Aparece quando o paciente toma consciência da sua debilidade física, quando não consegue negar as condições do doente, quando começa a sentir a dor da perda, começa a sentir falta, é, começa a não querer comer, ficar triste, se isolar. Então vai ter o que? O desânimo, a apatia, desinteresse, tristeza, choro. Então quando a pessoa tá depressiva, começa a ficar depressiva por conta que não tem. Mais aquela pessoa de volta, quando a ficha realmente cai, né? Que aquela pessoa não vai voltar, que você não tem mais aquela pessoa ali com você, você começa a ficar depressivo. Aí a pessoa adoece, não come, quer ficar trancado, não tem vontade de trabalhar, não tem vontade de comer, não tem vontade de sair, não tem vontade de falar com ninguém. Então, essa é a parte da depressão, né? Quando as pessoas começam a, a ficarem depressivas. E quererem ficar isoladas. Então, essa é a quarta parte, né? Quarta fase. E a quinta e última fase é a aceitação. Quando você começa a aceitar, né? Nesse estágio, o paciente já não tem mais desespero. Ele já tem calma. É o um momento de repouso, de serenidade, de ele ficar tranquilo. É... Esse processo da morte pode ser experimentado em clima de serenidade, né, por parte do paciente. Então ele começa a ficar mais tranquilo, ele não se desespera mais, então ele já está aceitando, né? Ele já começou a aceitar aquela realidade, né, da perca de alguém querido. Então começa a ser feito a aceitação, que é o último estágio. Existem algumas orientações para ajudar os pacientes a enfrentar a morte, né? Primeira coisa, você tem que aceitar o comportamento dos pacientes, não importando qual seja. Então, você não pode julgar, ah, essa, essa família tá desesperada, esses pacientes ficaram desesperado, me esculhambaram, estão com raiva. Você tem que o quê? Aceitar, gente. Você não pode estar julgando. Eu sempre falo que a gente não entende a dor do outro até a gente passar pela mesma. É muito fácil alguém perder a mãe ou o pai, você dizer assim, ah, sinto muito meus sentimentos. É... Todo mundo fala isso, né? Mas só sabe quem passa. Quem vai perder alguém de perto sabe o quanto não é fácil, alguém que você seja pegado. Então a gente tem que aceitar o momento da pessoa. Se ela tá com raiva, se ela quer esculhambar, se ela tá depressiva, se ela tá com... É, não consegue aceitar, se ela tá gritando, se ela tá desesperada, você não tem que julgar. Muitas vezes as pessoas costumam julgar. É, falar assim, ah. É... Ah, nem era um bom filho, nem gostava. Agora que, que morre vem dar valor. As pessoas gostam de estar tá questionando, né? O ser humano, ele gosta de julgar o outro, sem nem entender a história. Então, antes de você julgar alguém, você tem que passar pela mesma coisa. Porque a gente nunca vai saber. É a mesma coisa que eu falei pra vocês do banho do leito, né? Eu já fui paciente, eu já tive banho no leito, eu sei o quanto é horrível passar pela aquela cena de alguém estar tá dando banho. Então, eu posso falar, eu já passei por isso, entendeu? Então, eu posso ensinar a vocês, eu posso falar como tem que ser. Porque eu já passei por aquilo ali. Então, a gente não pode julgar. Ah! Depois de um tempo passa. Não. A dor vai ficar, né? Ela pode ser amenizada, você pode aceitar, mas já mais é, com o tempo você vai se acostumando. Já que ele falou aí, né? A dor de perder um pai é insuportável. Deus me livre, eu Ainda tenho meu pai e minha mãe. Morro de medo. Perdi meu irmão. Sei a dor. Sei o sofrimento dos meus pais. Então, eu nem imagino perder pai ou mãe. Deve ser horrível. Maurício Cruz falou que o tio dele faleceu ontem. Foi de Covid, foi o Maurício. A gente já pergunta isso, porque a maioria das pessoas tá falecendo, né, gente? Hoje em dia tá muito difícil lidar com a morte. Você abre o Facebook, eu não gosto mais nem de olhar o Face. Nem o Instagram. Câncer, outra doença velha maldita, né? Que é o câncer e o Covid. São as piores doenças que tem, né? Que vão acabando com o corpo da pessoa, o organismo. E a gente entra nas redes sociais hoje, eu não sei vocês, né? Todo dia que eu entro, que eu quero entrar, que eu ah vou só ver quando eu vejo lá luto por um amigo, luto pela mãe, luto pelo pai, luto pelo um pelo amigo. Então toda hora você tá vendo luto, a gente tá vivendo é, uma situação terrível, né? Que toda hora é luto, todo dia morre alguém, um conhecido. Então não tá fácil. Tu imagina para essas pessoas aceitarem. E gente, além da aceitação é é pior que hoje em dia, quem falece de Covid, né? Eu já trabalhei na linha de frente, sei como que é. Você tem que reconhecer o corpo pelo um vidro e olhar a pessoa dentro de um saco. Tu imagina tu ter, ver teu familiar dentro de um saco se ele morre de Covid, tu só vê a cabecinha dele, tu não poder abraçar, tu não poder ficar naquele momento ali com ele? Deve ser horrível. É horrível, né? Já vi vários familiares reconhecendo, chorando, aquilo ali dói o nosso coração. Imagine quem tá passando por aquilo ali, né? Então, essa fase da morte não é fácil. A gente tem que aceitar os comportamentos. Se vão te esculhambar, se vão ficar revoltados, você tem que aceitar, você tem que respeitar a pessoa. Você não pode julgar ela. Você tem que ficar calmo. Eu falo sempre para os meus alunos: né? eu adoro a enfermagem, eu adoro cuidar do outro. Mas uma das fases que eu não gosto, que eu me sinto mal, é a morte cuidado pós-morte, né fazer lá o cuidado, o preparo. Ai, eu me sinto angustiada com isso. Lidar com a morte não é fácil, né? Então a gente tem que aceitar e respeitar. A gente tem que oportunizar também os pacientes nos momentos de expressão livre, né? Deixar que eles se expressem, que a família demonstre os sentimento. Não vamos prender eles. Ah, não choro. Deixa a pessoa chorar, deixa ela espernear. Ela tem que viver o momento dela. Você não tem que dizer assim, ah, não chora. Se acalma, não sei, deixa viver o momento. A gente não tem que impedir a pessoa de chorar, impedir a pessoa de gritar, ficar julgando ela. Eles têm que viver o momento deles. Então... É, a gente tem que saber respeitar né, a dor do outro e o momento né como ele gente então é, trabalhar trabalhe para compreender os sentimentos dos pacientes né se você tem mania de julgar se você não consegue compreender é, esse sentimento você tem que pedir para Deus né para você aprender a compreender aprender a não julgar o outro é... então você tem que saber entender, você tem que pedir direção de Deus, o último, né, use afirmações de ampla abertura, como deve ser difícil para você, gostaria de conversar a respeito, então você tem que ajudar, né, se eu quer conversar, gente, vocês vão se deparar com isso sempre no hospital, entendeu, vocês vão ter que ajudar os familiares ou na vida de vocês mesmo, então você tem que Falar uma palavra de conforto, quer conversar, quer ficar quietinho, então fique lá do lado às vezes só para a da pessoa já ajuda, você não precisa nem falar nada. Vamos ver aqui que falaram, né? A Raíssa. É, existe técnicos, enfermeiros, mal educados, sem coração. A pessoa chora eles falam: ah, não pode chorar, não. É, eu falo porque já passei por isso. Quando minha avó morreu, ela, mo ela morreu nos meus braços no hospital. É, é, Raíssa, isso é complicado mesmo. E a gente sente a dor, né? É, eu posso. Semana passada eu tava cuidando de uma de uma idosa que ela tava com Covid e ela faleceu. E eu vi ela parando, os batimentos dela parando. E eu já sou acostumada com isso, né? Mas é sempre difícil, gente. Quando, a, quando aquele monitor fez pim, quando zerou tudo, eu não me aguentei, eu comecei a chorar. E era chorando com soluço que eu já tava pegada a ela, entendeu? Então eu fiquei pensando na dor da família, fiquei pensando. Gente, foi horrível a sensação. Mesmo eu tando acostumada, já vendo milhares de pessoas falecerem, já tendo reanimado milhares de pessoas, sempre a dor é diferente. Então, não é a mesma dor da família, mas eu senti aquilo ali, né? É tanto que quando a família foi lá, ver o corpo, é conhecer que liberaram. Eu... Fiquei só caladinha, né? Que nem a mina falou aí, né? eu fico em silêncio. Eu fiquei sem palavras, né? Fiquei calada. Depois abracei a família, falei que dei meu melhor. Então, às vezes, a gente não tem culpa de nada, né? Mas só de você ter tratado a pessoa bem enquanto ela tá viva já é. É uma coisa, como é que se diz? Você se sente bem melhor com isso, né? Então. É, a mina disse assim: Tatiana Fox, viu? A gente pode chorar. Gente, isso é muito relativo. Negócio né, de chorar. Eu sou muito emotiva, às vezes eu acabo chorando. Claro que a gente não pode se desesperar e chorar junto com a família, né? A gente tem que ser forte. Mas claro que você vai acabar saindo uma lágrima, você vai chorar antes. Tenta não chorar na frente da família. Mas sempre você vai acabar, às vezes, se envolvendo e chorando até porque às vezes você se apega ao paciente. Mas temos que respeitar os familiares, né, gente? Temos que respeitar saber o que falar. Então, tudo isso é muito relativo. Então, temos que conversar, perguntar se a pessoa quer conversar tudo isso. Então, é, quando a pessoa vai morrer, gente, ela tem alguma alteração no neurológico. Às vezes ela tem agitação, ela tem uma inconsciência, diminuição do reflexo, relaxamento muscular, queda da mandíbula. Então, é, vai ocorrer algumas mudanças quando a pessoa tá. Perto de morrer... O pulso fica, fica lento... É hipotensão arterial... Que nem dessa senhora... A pressão dela foi 7, 6, 4, 3... Foi cair na pressão dela... Então tem uma queda de pressão arterial... É, tem que estar aqui cardiobrado de né? às vezes o coração está muito acelerado, do nada para, ou às vezes vai parando aos poucos. Tem falta de ar, a respiração fica tensa, a pessoa começa a ficar roxa, é, fica a pele fica pálida e fria. Gente, a pessoa fica pálida, pálida, pálida. E ela começa a suar frio. Então, isso são coisas que acontecem quando a pessoa está morrendo. Não são todas elas, mas algumas delas acontecem, depende do organismo da pessoa. Então, tem pessoas que já estão em cuidados paliativos, né? Só esperando a morte, né? São aqueles cuidados com as pessoas que, quando já estão com câncer ou então em fase terminal. Então, ela tem uma passagem para a morte mais tranquila. Então, o que fazer? né? A gente sempre tem que escutar as pessoas, né? Podemos fazer a parte lá da dor enlutada para escutar. Então, se você. Tem, se tem alguém querendo falar com você, se alguém quer espernear, você tem que escutar, né? Tem que inspirar confiança, né? Tem que passar a confiança pra pessoa. Às vezes a pessoa prefere conversar com você que tava lá do que com o familiar. Isso não só quando a pessoa morre, gente, até quando ela tá viva lá internada, né? As pessoas sempre querem conversar, sempre querem falar com você o que não fazer, né? Evitar o contato com eles para não saber o que dizer ou fazer. Você não tem que estar tá julgando, ah, você tem que fazer isso. Não, você tem cara de vocês. Não precipite aconselhá-los a se desfazer dos objetos do falecido antes de estarem dispostos a fazer. Ah, é melhor jogar tudo fora essas coisas. Tem gente que se mete, né? Você não tem que aconselhar ninguém a é nada, jogar tudo fora. Deixa que a família decide o que faz com os objetos do paciente. Não pressione deixarem para se sentir pesar então, Você não tem que pressionar a pessoa para ir embora dali. É, não evite mencionar a pessoa falecida. Não se precipite em dizer assim foi melhor. Então, você não tem que se meter, ah, assim foi melhor, ela tava sofrendo muito. A gente não tem que falar essas coisas, a gente não tá ali para julgar. Mesmo que seja melhor a pessoa falecer, é, ela tava sofrendo. Quem somos nós para dizer se é melhor ou não? Como que aquela pessoa vai viver sem a, aquele familiar dele ou amigo? Então, nós não podemos estar tá dando palpite, certo? Ah, sim, foi melhor. Deus fez a coisa certa. Ninguém está ali para dizer nada. Nós temos que respeitar a dor do outro. Então, tem os cuidados terminais, né? Estar ciente que a audição é o último sentido que se extingue, de maneira que a equipe deve zelar. Então, se a pessoa está falecendo, tem que evitar comentários, porque a pessoa pode estar tá ali falecendo, mas ela pode estar tá escutando. Aos poucos ainda. Então, a gente tem que evitar comentários. Ah, vai morrer mesmo. Ah tá, nos ah, tá nos últimos minutos. Não. A gente tem que saber o que falar. É que nem quando a pessoa tá entubada. Você acha que às vezes ela não tá escutando, mas ela tá escutando tudo. Depois alguns lembram. Então temos que ter cuidado o que falamos na frente do paciente. Temos que respeitar ele até o último minuto que você tiver com ele. Eu até acho engraçado daqui. É, quando o paciente falece, eu vou fazer às vezes um eletro nele. Ou então vou orientar os técnicos a fazer o cuidado pós-morte e eu sempre falo, licença, senhor João, seu João a gente vai levantar aqui seu braço, tá? a gente vai botar amarrar aqui seu braço, porque é como se ele tivesse ali ainda, entendeu? Eu fico com receio de a pessoa, sei lá, é um respeito, entendeu? Então sempre eu falo isso, tento falar com o paciente, mesmo que ele não esteja mais ali. Isso é uma coisa minha, tá, gente? Então, realizando os cuidados terminais, né? A gente tem que realizar, ter cuidado com tudo, né? Você vai ter que tirar as sondas, os drenos, a alimentação e para poder iniciar o cuidado pós-morte. Gente, existem algumas alterações fisiológicas pós-mortes. O que, que é isso, né? Elas são observadas na morte do paciente, né? Vai parando o organismo, vai mudando. e Existem algumas coisas, por exemplo, muitas vezes o paciente está tá com manchas, né? Começa a ficar com edemas, né? Olha aqui a barriga dele. Ele tem rigor nas pernas, as pernas dele ficam rígidas. Pode ocorrer também a medríase, que é a dilatação da pupila. Quando o paciente morre, a gente vê a, a pupila fica bastante dilatada. E, por fim, a gente tem que fazer o cuidado pós-morte, né? que é toda a preparação do corpo, a limpeza. Que faz? Que nem o, a, o público, o, a população fala. É fazer o pacote, mas não é presente para fazer pacote, né, gente? É cuidado pós-morte. Quem aqui já ouviu falar de cuidado pós-morte? Quem aqui já ouviu falar a palavra pacote? Que não tem que ser essa, né? Mas vocês já devem ter ouvido. A partir de hoje vocês vão aprender que é cuidado pós-morte. Então, né? O que que acontece é no cuidado pós-morte? Vanessa já ouviu falar, né? A outra já escutou pacote, mas é cuidado pós-morte. Então, o que que a gente faz? A gente limpa todo o paciente, né? Coloca uma fralda limpinha, é... tira a sonda, tira acesso, tira tudo. Depois disso, a gente vai continuar fazer. Vai deixar o corpo limpo. Corpo limpo, é, vai evitar a saída de gases para evitar mau odor, então coloca uma fralda lá. Evitar sair sangue, secreção, então tirou o acesso, coloca um esparadapozinho lá com algodão. E a gente vai preparar o corpo. Vai puxar as cortinas ao redor do leito para ninguém ver, né? Calçar as luvas, colocar o paciente decúbito dorsal. E a gente vai remover todos os equipamentos, né? Que nem, nem eu falei para vocês. Sonda, acesso. Vai abaixar as pálpebras, se ele tiver com o olho aberto, você vai fechar. E você vai começar a fazer é, o tamponamento dos orifícios. O que, que é isso, professora? Onde tem orifício, buraco, você tem que tapar para não sair secreção. Vai colocar algodão na boca, no nariz, no ouvido e no ânus. Muitas vezes a gente nem é, coloca só a fralda, para não ter que botar no ânus, né? Mas tem que colocar algodão no ouvido, no nariz, na boca. para evitar que saia a secreção. É, higienizou o corpo, né? Aí você vai é, colocar a Você vai amarrar as mãos, vai amarrar os pés. E, por último, vai envelopar o paciente com um lençol. Que são um pano de TNT que tem lá. Ou um lençol mesmo do hospital. Antes disso, você vai identificar... O óbito, né? Tanto dentro do peito quanto fora. Porque tem que identificar, né? Para não misturar os corpos. Então, você vai colocar o quê? Nome do paciente, data do óbito, hora do óbito e o que foi que aconteceu. Qual foi a causa, né? E identificar o paciente, tanto dentro do tórax quanto fora. Esse procedimento, gente, a gente vai fazer na, na aula prática, tá? No laboratório. E, por último, você vai fazer a evolução de enfermagem, né? Mencionar lá o que, que aconteceu, foi feito esse cuidado pós-morte, que hora foi encaminhado o necrotério e quem declarou o óbito, né? Qual foi o médico. Certo? Então, essa prática do cuidado pós-morte, gente, a gente vai verificar lá na sala de aula. Então, o que, que a gente tem que saber, né? Dessa parte, né? Da dessa parte da morte. Quais são os cuidados que tem que ter feito as as fases, né, da morte e como que a gente deve se comportar?